A Kombi do seu Zé chegou aqui com barulho. Na realidade chegou com vazamento, né? Resolveu o problema de vazamento de óleo lá. Daí, claro, contaminou a correia, né? A gente faz a substituição também ali já da correia dentada. Resolvemos o vazamento, fui entregar a Kombi já. Uma bateção na Kombi, sem condições, né? Não dá pra entender, né? O que tava... Uma barulheira, assim, parecia que tava caindo a roda. Olhei a roda apertada, tudo certinho. Eu digo, não. Aí, eu fiquei pensando agora aqui, né? Tem coisas que não adianta, né? Tem que ser o dono mesmo, né? O pessoal deu uma volta, ninguém reclamou nada do barulho. O dono da Kombi não reclamou do barulho. O dono da Kombi não anda na Kombi. Provavelmente o motorista anda na Kombi. Mas os motoristas também não reclamaram do barulho. Incrível, né? Como é que pode? As coisas não adiantam. Mas enfim, tá aí. Resolvemos o problema do vazamento e resolvi o problema do barulho também. Se inscreve no canal, deixa a tua curtida, né? E segue o vídeo aí que tá bacana. Vamos lá. Aqui da Kombi, eu fui dar uma volta pra levar ela agora pra entregar. Ó. Mais uma bateção, assim que eu vou ter que contar um negócio, né? Então aqui, ó, já peguei aqui, tenho essa buchinha do pé do amortecedor, ó, tá? Então dá pra tocar só a bucha do pé do amortecedor da Kombi aí, ó. Tá? Então vou tocar essa buchinha aqui de baixo aqui, que tá ferro no ferro aqui. Mas fui dar uma volta, mas credo, achei que tá caindo a roda, sei lá. Parei, olhei a roda apertada, tudo certinho, as pinças, né? Tudo preso aí. Outra coisa que eu vou te dizer também aqui, ó, tem que cuidar dessa Kombi, ó, é a lubrificação, ó. Essa Kombi tá seca, ó, tá faltando graxa, ó. Tem que levar no posto e mandar engraxar ela aí, ó, tá? Ó, aqui, ó, isso aqui não vê graxa há tempo já, ó, tá? Tem graxeira aqui nos pinos, por trás, ó, aqui, lá. Tem vários pontos de graxeira aqui, ponto de graxeira, ponto de graxeira, ponto de graxeira, lá, ó, tudo graxeira. Aqui tem outro ponto de graxeira, ó, isso aqui chega a estar entupido de barro, nunca viu graxa aqui, ó. E aqui também, no pedal da embreagem também, tem graxa aqui também, ó. Tem um ponto de graxeira aqui no meio aqui também, tá? Algum lugar aqui, deixa eu ver. Embreagem, esse aqui do freio, aqui ó, da embreagem, ó, tá? Ó, aqui vai graxa aqui também, ó. Nunca viu graxa aí, ó, tá? Tem que engraxar essa Kombi não pode trabalhar seca desse jeito aí, ó. No mais é isso, vamos tocar essa buchinha agora aqui do pé então, desse amortecedor do lado direito. Do lado esquerdo não tá tanto. Mas esse aqui tá ferro com ferro, uma bateção braba aí.